Olá, nós somos Francisco Napolitano, Antônio César e Daniele Santini, do Grupo 14, e vamos falar sobre a cadeia do açaí. Esse trabalho foi feito para a conclusão da disciplina de Economia e Administração de Sistemas de Produção Agroindustrial. Na época do calor, não existe fruta que faça mais sucesso. Típico da região amazônica, o açaí é o fruto da palmeira conhecida como açaizeiro, nativa das várzeas da região amazônica. É um alimento nutritivo que, ao longo dos anos, vem se tornando matéria-prima de inúmeros produtos consumidos dentro e fora do Brasil. Seu cultivo é majoritariamente familiar, principalmente dos moradores da região. O açaizeiro é altamente ecológico e economicamente rentável, principalmente porque também pode ser extraído o palmito da palmeira, sendo uma ótima alternativa da diversificação da agricultura familiar na região. O estado do Pará é o maior produtor mundial de açaí. No Brasil, corresponde a cerca de 95% da produção total. Em 2017, chegou a produzir até mesmo 1.273.000 toneladas de açaí, sendo que o estado mais próximo foi o Amazonas, com cerca de 52.000 toneladas. 70 a 80% da produção total é realizada entre julho e dezembro, período conhecido como safra. No estado do Pará, destaca-se o município de Igarapé-Miri, que corresponde a aproximadamente 30% da produção nacional. Em 2016, o governo do Pará criou o Programa de Desenvolvimento da Cadeia Produtiva do Açaí, o PROAçaí, que é um programa cujo objetivo é aumentar a produção do fruto por meio da melhoria do manejo e enriquecimento dos açaizais situados nas regiões do Marajó e Baixo Tocantins. Também busca massificar a implantação e manejo de açaizeiros irrigados em áreas de terra firme, tudo isso alinhado ao desenvolvimento socioeconômico local e regional e à conservação ambiental. Com características típicas da floresta amazônica, o açaizeiro pode exercer um papel conservacionista e, ao mesmo tempo, gerar receitas, ao oferecer uma série de oportunidades de cultivo, em um sistema capaz de proteger o meio ambiente, como as nascentes dos rios, recuperar áreas matadas, repovoar o remanescente da Mata Atlântica, além de possibilitar a maximização do uso do solo. Em um sistema de consórcio com inúmeras culturas, como cacau, a banana, pimenta do reino e o cupuaçu. O açaizeiro se desenvolve em regiões sem estações secas definidas, mas com período seco curto ou às vezes inexistente, porém sempre quente e com boa quantidade de chuva, se adaptando assim em diferentes tipos de solo, como terra firme a inundados, como várzea a igapó. Para se obter uma boa produtividade com o cultivo de açaí, são necessários cuidados específicos como o espaçamento, adubação e correção do solo. O espaçamento entre as plantas tem influência sobre a taxa de sobrevivência e crescimento. Práticas culturais e manejo adequado no plantio impactam significativamente a produtividade e ajudam a diminuir o custo do processo de produção. Cinco por cinco são os espaçamentos mais recomendados para o cultivo do açaizeiro. O preparo da área deve passar por roçagem manual ou mecanizada, e as operações de correção e preparo do solo devem ser executadas durante o período de estiagem. O açaizeiro também pode ser cultivado em consórcio com outras culturas. Uma das mais interessantes do ponto de vista ambiental e econômico é o consórcio do cupuaçuzeiro como cultura principal e o açaizeiro como secundária. O açaizeiro é mais alto e demanda mais luz solar, e pode ser usado como sombreamento definitivo do cupuaçuzeiro, que suporta até 20% de sombra sem afetar a produção. No consórcio dessas culturas, indica-se que a primeira espécie seja plantada no espaçamento de 5x5 e a segunda no espaçamento de 10x10.
Se cultivado em áreas de várzea, a produtividade média do açaizeiro é de 6 toneladas por hectare ao ano. Já em áreas de terra firme, a produtividade é de 15 a 17 toneladas por hectare. Contudo, há um encarecimento nesse tipo de produção, justamente devido à quantidade de irrigação. Tanto a colheita do açaí quanto a prática de tirar os frutos dos cachos, denominado como ato de debulhar, são feitos principalmente de forma artesanal e rudimentar, com auxílio apenas de uma faca e uma peçonha que auxilia na escalada das árvores. Porém, diante dessas práticas, nativos têm desenvolvido técnicas para facilitar os processos, criando instrumentos como um apanhador, o qual é possível pegar os cachos sem sair do chão, e um debulhador de alumínio, que além de manter a higiene do produto, que não entra em contato com a mão do produtor, também torna o processo menos desgastante para os mesmos. Depois de colhido das palmeiras por nativos, o fruto extremamente perecível tem pouco tempo para ser processado, mas um longo caminho até as fábricas. Das palmeiras até os portos são em média 8 horas de navegação. O açaí vai acondicionado em gelo nos porões das embarcações. Igarapé Miri, Furos de Breves, Arari, Belém, Salgado, Cametá e Guamá são os principais portos escolhidos pelos compradores que aguardam a chegada de barcos carregados de açaí colhidos durante o dia. Após ser comprado, o açaí é transportado das rasas, que são cestos feitos com fibras vegetais com capacidade de comportar de 14 a 28 quilos de frutos, para caixas plásticas e armazenados ora em caminhões frigoríficos, ora em caminhões baú abastecidos com gelo e então transportados até as fábricas, que distanciam em média 300 quilômetros dos principais portos. O fruto é colhido pela manhã e transportado das ilhas na parte da tarde e à noite. Os barcos começam a chegar no porto no início da noite e os últimos chegam pela madrugada. A viagem de caminhão dura no máximo 12 horas até as principais cidades com grandes indústrias de processamento, como Castanhal, Capanema e Belém. O público-alvo dessas empresas que vão além das exportações é o Sudeste, região de maior consumo do Brasil. Para esses consumidores, a polpa é pasteurizada e acrescida de açúcares e conservantes. O açaí passa por diversas etapas de processamento para chegar até a mesa dos consumidores em sua melhor qualidade. A princípio, passam pelo peneiramento e captação, que é uma etapa realizada com o auxílio de peneiras para a retirada de perigos físicos, como um pedaço de folhas, areias e insetos. Depois disso, os frutos passam por um longo processo de higienização, que é subdividido em três lavagens, sendo que em uma delas o fruto é imerso em uma solução de hipoclorito por 20 minutos para a eliminação completa de sujeiras e bactérias. A terceira etapa é o branqueamento, que é um processo térmico que é fundamental para a eliminação do Trypanosoma cruzi, que é o causador da doença de Chagas, o qual o fruto é mergulhado em água potável aquecida a temperatura de 80 graus Celsius por 10 segundos. A quarta etapa é o resfriamento e amolecimento, que acontece com um choque térmico imediato após a etapa do branqueamento. O quinto processo é o desempolpamento, onde o fruto e a semente são separados, dando origem ao vinho de açaí. Por fim, o produto passa por um controle de qualidade que o classifica em tipo A, B e C, dependendo de sua textura, e segue para a última etapa, que é o envase, processo no qual o açaí é batido e colocado em sacos plásticos para a comercialização. O produto final da cadeia produtiva é o vinho do açaí, extraído da polpa do fruto colhido e engrossado durante suas etapas de processamento. Tal vinho é antigo no ramo alimentício, com sua origem no norte do país, onde o açaí, acompanhado da farinha de mandioca, é consumido na mesma frequência que o arroz e o feijão nas demais regiões do Brasil. A popularidade do açaí, tal como conhecemos hoje, só começou nos anos 2000, quando um lutador de artes marciais apresentou sua dieta com açaí para os holofotes do mundo esportivo, tornando a mistura mais conhecida por outros estados. Porém, a repaginada no sabor do açaí foi essencial para tal popularidade. O conhecido mix do açaí misturado com o extrato de guaraná tornou o produto mais adocicado e mais suscetível ao paladar das demais regiões do país. Um grande problema que surgiu com a popularidade do açaí foi o visível aumento dos resíduos sólidos decorrentes da extração da polpa do fruto. As sementes de açaí começaram a se acumular e se tornaram um risco ambiental no Pará, o que deu origem a diversas ideias regionais para resolver o problema. Entre elas, a mais popular é a utilização dos caroços como carvão vegetal e biomassa para a geração de energia nas indústrias da região. Porém, além disso, as sementes também são utilizadas como fertilizantes e adubos, insumos para a produção de próteses de biomaterial sintético, ecopainéis para uso comercial, madeira sintética para móveis e até mesmo para artesanato característico da região. Diante disso, podemos concluir que a cadeia produtiva do açaí se organiza da seguinte maneira. Começando pelo preparo do solo, o qual deve ser limpo e arado para a plantação das sementes na entre-safra. As sementes são selecionadas a partir de matrizes com especificidades, através de rendimento dos cachos, número de cachos, entre outros, devendo ser semeada de preferência logo após o desempolpamento. O manejo pode ser feito em terra firme, como a monocultura, ou associadas a outros produtos, como o cacau, cupuaçu e a banana, ou em método de várzea, combinados com outras espécies naturais. Depois disso, vamos para a fase de colheita.
A coleta é feita pelo colhedor, que escala o estipe com o auxílio de uma peçonha e corta o cacho na sua base, tendo cuidado para que não se desprenda uma quantidade elevada de frutos que seriam um prejuízo. A debulha, que é a separação do fruto do cacho, e a seleção é feita logo após a coleta, retirando os produtos indesejáveis. Depois de colhidos, os frutos são transportados até as unidades de processamentos, acondicionados em cestos, rasas ou caixas. São pesados e selecionados, são lavados, amolecidos, desinfetados e despolpados. Durante o processamento, o vinho do açaí é separado do caroço e de seus resíduos, que são destinados a uma nova cadeia chamada de cadeia reversa, a qual o caroço do açaí passa por um processo de coleta, um processo de triagem, um processamento e, por fim, é destinado às indústrias em potencial. Já o vinho processado é empacotado e enviado para distribuição, chegando em diversos estados do Brasil e sendo exportado para alguns países. O vinho do açaí é vendido sob diferentes preços para o consumidor final, de acordo com a adição de água que possui o produto, podendo ele ser classificado em fino, médio ou grosso. O norte do Brasil é o berço da produção de açaí. Produção essa que se iniciou através do extrativismo. Mas devido à demanda crescente, tanto do mercado interno como externo, o açaizeiro passou a ser cultivado, com uso de irrigação, inclusive. Dados do IBGE apontam um aumento vertiginoso na produção do fruto devido ao cultivo, que superou a produção extrativista. Em 2017, a proporção entre a produção por extrativismo e por cultivo era de 14,2% e 85,8%, respectivamente. Outra consequência da produção de açaí cultivado foi a entrada de estados que não possuíam açaizais nativos, nem possuem a mesma tradição no consumo do fruto neste mercado, como é o caso da Bahia e do Espírito Santo. 60% do açaí produzido no Pará fica no próprio estado, para suprir o consumo regional. Apenas de 30 a 35% do açaí produzido é direcionado para outros estados, sendo os principais focos São Paulo, que recebe a maior porcentagem, seguido pelo Rio de Janeiro e Minas Gerais. Apenas de 5 a 10% é direcionado para exportação, sendo que o principal foco é os Estados Unidos, que será melhor abordado no mercado internacional. Apenas uma quantia entre 5 e 10% do açaí produzido no estado do Pará é exportado. Em 2017, o açaí ficou em terceiro lugar entre as frutas mais produzidas no Brasil. No mercado internacional, a rota do açaí tem chegado a diversos continentes e sua movimentação financeira acompanha esta dimensão. Os Estados Unidos foram o principal comprador estrangeiro de açaí em 2018, sendo o destino de aproximadamente 40% das exportações do setor, seguido pelo Japão e pela Austrália. O Pará é também o maior exportador de açaí do Brasil, porém possui sete empresas apenas que comercializam o fruto no exterior. Apesar do volume exportado de açaí ainda ser incipiente, se comparado com as commodities agrícolas, observa-se que o mercado para o produto segue trajetória crescente. Apesar do futuro otimista para esta cultura, esse cenário também aponta desafios em suprir a crescente demanda pelo produto, especialmente nos períodos de entre-safra, e também a consolidação da indústria brasileira de processamento de alimentos. A cadeia do açaí apresenta diversos desafios, principalmente em relação à sua rápida ascensão. Os desafios começam em sua produção, já que a produção ainda é de manejo, onde 80% do açaí é coletado no segundo semestre e apenas 20% no primeiro, ou seja, a safra dura apenas 6 meses. Esse problema é devido à produção na várzea, onde há o período de safra e entre-safra, gerando desequilíbrio na cadeia, já que a indústria não consegue trabalhar apenas por 6 meses no ano. Desse modo, a solução para equilibrar a produção ao longo do ano todo é a alteração de manejo para plantio com irrigação. Contudo, foi apenas nos últimos 10 anos que se começou a plantar o açaí em terra firme. O problema é que, plantado em terra firme, o açaizeiro exige uma grande irrigação, o que encarece bastante o processo. Além dos desafios na produção, a cadeia do açaí também encontra diversos problemas logísticos, principalmente em portuário, onde há uma série de restrições operacionais que acabam encarecendo o custo do produto. Uma das alternativas
é justamente desenvolver os produtos derivados aqui no Brasil, já que atualmente o fruto chega em outros países onde é transformado em sucos, vitaminas e outros derivados. A Frutti foi uma das empresas brasileiras pioneira no processo de comercialização do açaí em larga escala. Atualmente, a empresa possui mais de 30 mil pontos de venda espalhados por todo o país, exportando também para mais de 15 países. A empresa foi um dos grandes agentes responsáveis pela popularização do produto na região sudeste do país, com uma grande quantidade de sabores e até mesmo opções sem açúcar. Mesmo exportando o produto para outros países, a operação internacional da Frutti representa apenas 5% do faturamento da empresa, e por isso, os olhos ainda estão voltados ao mercado nacional. A operação da empresa se dá com a compra do produto para todo o ano, e assim fora desenvolvida uma grande capacidade logística e de estocagem. A operação representa confiança para os seus PDVs, que podem receber seus produtos em qualquer lugar do Brasil. A participação do mercado da Frutti é de aproximadamente 64%. Contando com uma grande equipe, a empresa vendeu no último ano cerca de 20 milhões de quilos de creme de açaí. Porém, com o objetivo em diversificar seu produto, a empresa já lançou novas linhas de bebidas, sucos e smoothies, contando também com uma nova fruta em seu portfólio, a pitaia. A partir desse trabalho, pôde-se observar a importância do açaí para os estados do norte brasileiro, principalmente o Pará, que não é apenas o maior produtor nacional, mas também o maior produtor mundial de açaí. Característica essa que traz grande impacto na economia paraense. Além disso, a popularidade do açaí continua a crescer tanto no mercado interno quanto no mercado externo. A geração fitness se destaca como o perfil dos maiores consumidores. Preocupada com a saúde e com o bem-estar, a geração busca no copo de açaí as vitaminas que agradam o paladar e fornecem energia ao mesmo tempo. A cadeia agroindustrial do açaí é gigantesca, possuindo diversas ramificações e muitos desafios que devem ser superados para o seu efetivo crescimento e amadurecimento no mercado, principalmente quando se trata de grandes exportações. Agradecemos bastante pela atenção e esperamos, com este trabalho, agregar valor sobre o seu conhecimento sobre toda a cadeia produtiva do açaí.